Aí, com a neve engrossando, sabe o que dá vontade de fazer? Dá vontade de sentar num restaurante e começar a comer. E vontade de ir pra casa dormir. É isso que dá vontade de fazer. Não dá vontade de ficar caminhando na rua. Tá muito frio. É difícil de respirar.